chuchu novamente. Yeah, baby. Vamos levar chuchu pros México agora. Mas chuchu com pimenta, é isso? Chuchu com pimenta, é tacos de chuchu. Tá, é, pode ser. Nachos de chuchu. Como é que seria isso? Guacamole de chuchu, velho. É verde do mesmo jeito. Vou despausar aqui, esperar o tempo passar. Beleza. Você tem um diplomata pra brincar, hein? Ah, é verdade, sou. Quem quer ser meu tributário, por favor? Levanta a mão. Cuidado pra você não tributar os nativos aqui. É, eu vou dar uma olhada aqui. Ó, tem um nativo, dois nativos. Opa, tem um cidadão aqui, ó. Aracan. Vem pra mim, mas vem pra mim, meu filho. Pronto. Onde fica Aracan? Ah, pelo jeito foi um país que surgiu ali em Xan. É, eu acho que isso aí não... Bom, eu tenho a impressão que não começa assim, mas... eu tenho a impressão também que não começa assim. Ó, brincar com os estados. Fico mesmo. A gente tem aliança com esses caras, né? Ah, meu Deus. O da hora é que a gente fode os caras até sem querer, mano. Olha lá o que a gente tá fazendo com o Brunei, velho. Mano, o Brunei vai perder aquela guerra ali, velho. Vai ser gerado Kutai. Cara, deixa eu fazer uma coisa aqui. Pera aí, vou ter que pausar. Vou ter que dar um monte de província aqui pro... nossos amigos mercantes, pra eu pegar pontos deles. Põe encher. Ah, tá, vai lá. E eu acho que tem alguns lugares que fazia sentido a gente colocar, por exemplo, aqui. Ah, nem faria, mas tanto faz. Cadê? Eu tinha... Não tinha lugar com... A gente tinha lugar com autonomia alta, não tinha? Ah, aparentemente não. Brunei tá perdendo pros rebeldes, né? Aqui, já dá pra ajudar eles, se você quiser. Já dá pra gente atacar aqui os dois cidadãos aqui, velho. E os dois cidadãos? Na América. As duas a gente tem claim nos dois? Não é só em um? É, na verdade a gente não tem claim num, mas a gente tem claim no outro. Só que o outro não tá aliado com ele, então já dá pra começar a atacar. Ó, isso aqui a gente deveria ter pego, ó. Os pontos. Eles são aliados, né? Não. Não são aliados, não. Ah, entendi. Dá pra atacar esse que tá na nossa frente aqui, isso aí. Aham, o outro ali, logo quando terminar, já dá pra atacar também. Pera aí, que eu acho que os canhões estão nesse... Cadê os canhões? Só tem 3 canhões aqui. What? Cadê os canhões? Verdade, só tem... Deve estar nos outros ali, ó, naqueles outros grupos, naqueles o pior é que não tá. Não tá, não. Ué, acho que... Roubaram nossos canhões. Ah, mas é só um forte nível 1, cara. Eu acho que não vai fazer tanta diferença. Não. Roubaram nossos canhões. Tá indignado. Inaceitável. Ah, na verdade a gente tava fazendo um stack ali que tá indo canhões pra ele agora. Ah, é? Tá indo 1, 2, 3, 4, 5 canhões pra ele agora. Tá, lá tem 3, eu vou fazer mais 2 aqui. Tá bom, né? Whatever. Lá a guerra nesse cara e... é isso aí. Conquistar. Pum. Só explodiu, cara. Os caras tem siege, é o único que tem siege, então é isso aí. A gente tá ganhando 0.024 de mandato. Não tá ruim, mas pode ser melhor. A gente passou alguma coisa? Passou, né? A gente passou na reforma. Passou a primeira. Os caras de Brunei vieram pra... Oh, não faz sentido, velho. Eu já falei que não faz sentido. Aqui tem rebeldes de Kutai. Simplesmente... Meu Deus, que cara ridículo. Nossa senhora. Não. Vamos fingir que ele não existiu. Peraí, ele já morreu, mas às vezes você botou o nome de lixoso. Meu Deus do céu. What the fuck, man? Mano, filho de um pai desse, bicho. Fazia tempo que eu não via um cara tão terrível assim. Nossa, velho. Só não é pior do que o de início de Ming. Batalhas contra os índios. A gente tá sem general, mas dá pra ganhar. Aliás, nem a Índia não, né? Revoltoso. Tá. A gente tá cuidando de todos os caras ali de Brunei. Legal isso aí. Né? Resolvendo problemas dos outros. Super legal isso aí, Brunei. Top. A gente é bom samaritano. Homashi? Acho que Homashi, acho que é lá no meio do mundo, não é? Homashi? É, tem um tributário nosso andando por aqui. Olha, tem... a gente pode pegar duas tecnologias, velho. Tecnologia o quê? Militar e diplomática. Tá... Pode pegar as duas. A gente tá com muito pouco. Tem problemas. Agora, é bom a gente dar um jeito de evoluir rápido aqui administrativa, porque... É. Vai começar a dar. Relaxa que vai dar certo. Vai dar tudo certo. A gente tá com 2 regimentos acima. Deletam as 2 infantarias inúteis que estão... Deve estar... Ah não, tem uma cavalaria aqui. E a gente não aceita cavalaria normal, a gente trabalha só com banners agora. Vou deletar ela. Tem uma, aparentemente só tem uma mesmo. Ah, já pode declarar guerra contra o outro lá também. É, acabei de fazer o claim. Fazer paz com esse cara aqui. Eita, o cavalo morreu. Ah, era o... A gente queria isso mesmo. Essa era a intenção. É. Por que nossos nativos estão subindo? O que a gente pegou de política? Não lembro. É... Ah, tudo bem. É o mais agressivo. Mais agressivo. Não tem problema, a gente é Ming. Tá, o objetivo vai ser pegar o México o mais rápido possível, porque, se não me engano, só o México e a Califórnia vai conseguir mandar ouro pra gente. O Peru não vai conseguir, mas... Por mais estranho que seja isso que eu vou falar, fazer um Peru grandão ali, é bom que ele não vai perder pras outras nações coloniais, entendeu? Olha, eu também acho, velho. Eu acho que um peru grande e gostoso ali é melhor opção. É a melhor opção. É importante. Eu ia posicionar esses soldados aqui pra atacar esses caras. Amigos, vocês? Não. É. Tem uns caras meio bravos aqui com a gente, não sei porquê. É, acabou de aparecer uma decisão aqui. Não fala que é decisão ruim, não. Eu acabei de sacanear o estado. Eu vi ali. Eu só vi os mercantes ficando putos. A gente perdeu um líder. Pronto. É, acho que agora é só fazer core e esperar spawnar, hein? Sim. Não vai dar spawn, vai faltar. Falta... Olha, temos 5, né? Não, mas 2 estão do lado errado. 1, 2... Peraí, deixa eu ver se é isso mesmo. 1, 2, 3, 4. Ó, a gente tem 4 províncias na Califórnia e 2 no Alasca. Esse é o problema, sacou? Não, só aqui ó. 1, 2, 3, 4, Vixe! 5... Porra, Aztecas. Não, cara. A gente tem 5. Oh, os Aztecas fuderam nossa... Nossa, o que aconteceu ali, velho? Não, tudo bem. Vai ser só atacar o Tlaxcala lá ainda. Tá de boa. Não, vamos atacar todo mundo ali da beirada. Colima, Tarascan... Fazendo em Beijing. Nossa, terrível. Acabei de fazer uma indústria lá que pra aproveitar grãos, cara. A pior escolha possível. Nosso explorador não deveria estar explorando? Sim. Eu acho que a função dele é essa, né? Deixa eu dar uma olhada aqui pra ver o que tem. Não, eu tinha mandado ele explorar, ele só não foi. Tá, eu vou mandar... só se rebelou, saca? Ou não vou. Northwest Pacific. Mas acho que isso nem precisa mais. Cara, eu vou rolar um general aqui pra ver se sai algum cara com... Deixa eu ver. Aliás, não. Eu não vou rolar general. Vamos pausar. Kratos vai rolar um general, porque o Aka rolando general não funciona. Ok, vamos lá, ó. Não se decepcione. Ó, Jamais. 2, 3. Ó, o cara se chama Zengrog, Aicin e Gioro. What? O que chama? Ó, é. Então, ele tem choque, né? Ó, choque. Choque é bom, choque é bom. Porque tem choque. É o que a gente precisava, relaxa. Ele tem choque, cara. Sim, é, siege é pros fracos, a gente precisava de choque. Cara, vamos pegar esses canhões aqui. Rio Grande. Véi, tá. Nossa, a Trade Company aqui. Agora que eu tô vendo isso, a Trade Company aqui da América do Norte chama Rio Grande. É o Rio Grande do Norte. Tô só mexendo nos barcos aqui, pera aí um pouquinho. Já Mississippi River. Você sabia que dá pra numerar tropa no Europa? Sabia, cara. Eu confesso que foi uma das coisas que eu demorei a descobrir. É, mano, é coisa que eu não utilizo muito também, não. Eu também não utilizava, mas agora eu tenho utilizado pra numerar exatamente barcos. Tipo... Ah, mas... O que que aconteceu? Aquilo ali, velho. Que rebelde é aquilo ali? Aquilo nem é nosso. Os caras continuam jogando rebeldes aí pra cima da gente? Pô, tem umas cavalaria normal ali, não. Deletar aquilo ali. Cavalaria normal não é permitido. Acho que a gente vai ter que subir lá em cima, velho. Cadê rebelde? Ali, ó. Ali na Califórnia. Hidden Pretenders. Ah, na Califórnia? Não, aquilo lá é dos exércitos dos caras. Sacou? Ah, é, pode crer, é verdade. Eles fazem isso aí mesmo. Vamos lá, antes que eles façam porcaria. Eu mandei o Conquistador ir lá. Aqueles 13k de exército, né? Uhum. Vai dar tudo certo. Se não der certo é porque... O jogo tá defeituoso. 614? Não é ruim. Não tá ruim, né? A próxima ideia é ser o quê? Administrativa, né? Tá bom, esse cara aí pode ser. Qual é o nome dele? Ok, o nome dele vai ser... Pronto. Vou lá olhar, peraí. Talvez a gente tenha Colonial Range até lá. Tem até perto. Nome do nosso cara. É, Medião, boa. Meia eu preciso boca. De um colonizador. Qual que é o que tá mais próximo aqui de baixo, né? Deixa eu chamar ele aqui rapidinho. Vou ter que colonizar ali, que é o lugar que a gente consegue. Tá. Acho que é bom a gente tacar logo ali, velho, na América, porque o atrito tá meio... Não, eu que coloquei uns barcos meio inúteis ali. Meu Deus. Meu Deus, tanta coisa. Muito atrito. Malditos índios. Oh, não. Eu esqueci que a gente não tá... Ah, não. Não destrói nossa colônia. Não destrói. Não. Ah, filho da mãe. Mal. Falha minha, hein. Eu esqueci que não pode tirar todos os exércitos. Não, ah tá. Eles destruíram aqui um pouco a colônia, né? Mas ainda tá bom, calma. Nem foi tão ruim não. Poderia ser pior. Ah, eu preciso da minha colônia. Opa, ideia. Deus Vult. Yeah, baby. Ah, finalmente. Portar a independência de Buriátia. Não. Quero que Buriátia morra. Certo? Talvez. Boa, Azteca. É isso aí. Vamos ficar juntos. Ganhar 5 de mandato a troco de 500 de grana. Ih, toda hora. Dinheiro por mandato é com nós mesmo. Nossa, tá doido. Falando nisso, deixa eu olhar uma coisa aqui. Quem que é Pima? A Pima é aqui no meio. Não quero isso não. Meu Deus, é 1 milhão de anos pro cara chegar aqui. Cara, Oirate, Mongólia, esses caras aqui nos odeiam, né? Oirate, Mongólia, acho que sim, se não me engano. Eu vou ver se eu consigo melhorar um pouco a relação com eles aqui, velho. Pera aí que eu vou precisar de um diplomata pra declarar minha. Então... Mas relaxa, eu voltei 2, hein. Deixa eu ver aqui. Cadê? Não tinha uns barquinhos por aí? Tá lá embaixo, né? Ah, tá lá embaixo. Meu Deus, barcos. 15 milhões de anos pra vocês chegarem aqui. Farm State. Templo. Oh, o cara tem siege, deu certinho, pô. Não! Eu construí um shipyard sem querer. What happened? Tlaxcala, que é você, perfeito. Holy War. Pum. Aê, finalmente. Mais 5 de mandato por 250 de grana. E tá bom demais, é. É isso aí que a gente precisava. Ganhamos 10 de mandato aqui em 2 segundos. Nossa senhora. Tava lá na puta que pariu. Quando eu volto aqui o negócio já... Tá tudo pegando fogo. Então, deixa eu ver o que a gente vai fazer aqui. Ah, tem um advisor aqui pra gente pegar. Qual advisor? Tente mencionar Strength, ir do Prestige ou Stability Cost Modifier. Não dá pra pedir nenhum dos estados? Deixa eu ver aqui. É, verdade, não. Eu esqueço disso. Não dá, a X1 já tá com o negócio lá em cima. Os caras já estão meio, tipo assim, no limite. É. E esse aqui daria só um cara de privilégios. Elas estão tão altas assim. Olha eu fazendo caquinha, né? Deixa eu ver isso aqui. 1518. Nossa, eu zoei bem os estados, hein? Uau! Estão bem no limite. Deixa eu só... Inclusive tem que diminuir a influência desse cidadão aí, senão vai dar... Eu vou cuidar disso. Internal conflitos. Pode recrutar um ministro ali, mas não tem como. A gente tá com inflação? Não tá, né? Acho que não. Na real, pode ser qualquer advisor. Acho que é bom pegar um, velho. Aquele lá de Mr. Strength mesmo. Mas a gente não tá convertendo nada, não faz sentido nenhum. Ah, o ponto. Pega o nível 3. Eu vou excluir, ele deu o pé na bunda. Pega esse de Stab Coast mesmo. O melhor pra gente seria o de National Unrest, né? Esse seria o melhor. Porque é o tanto de rebelião que surgiu por causa disso. É verdade, verdade. Inclusive Yeren ali vai surgir uma rebelião fodida ali. Deixa eu ver como isso. Ó, Manchu vai ter revolta. Cuidado disso aqui não. É que essas terras aqui nem é tudo isso e... E fica aí esse... Essa picuinha. Não, não, não. O que você tá fazendo? Aumentando a autonomia. Ah, tá. Ah, você aumentou já. Eu aumentei no lugar errado ali, mas enfim. É a vida. Misclica, acontece muito comigo. Ah, você tá falando com o mestre. Pronto. Acho que isso diminuiu de um. Tá faltando gente no forte da capital ali. Isso. Ah, esse lugar aqui. Forte da capital tá faltando gente? Ah, é porque lá é nível 3, né? É, eu coloquei mais um cadinho, né? Valeu. Ah não, só um resto tá alto, uau. Deixa eu ver aqui quanto é que tá o nacional. Ah, mas... Não, o nacional tá menos 2, mas... Menos 3. No geral o unrest tá meio alto aqui. Sei lá. Ah, na Califórnia... Ah, tá 8. Boa. Colônia foi. Deixa eu pensar aqui. Pera aí. Ah, a gente tá com quanto que vai faltar? É, 5? Não, senão daria despawn. 1, 2, 3. Não, 1, 2, 3. A gente tá com 1, 2, 3, 4. A gente tá com 4. Por que na Califórnia? 4? Você tem... Abre um map mode de Colonial Range. Ah, eu tô... Colonial and Trade Regions. É verdade, eu tô viajando. A gente pegou um dos lugares ali que tem ouro, que é bom, do Alasca, porque eu acho que ele consegue mandar pra gente, tá? Uhum. Mas a gente pegou no Alasca, então... É verdade. Vamos colonizar essa lixa ali então, ó, só pra juntar tudo. Não, vamos colonizar sabe onde? Ó, na verdade tem dois lugares que a gente tem que colonizar aqui. Um é Chinook. Não precisa porque eu acho que a Califórnia vai colonizar ali de cara. Mas o outro é ali que chama Milwaukee. É um centro importante de comércio. Aquele lugar a gente tem que pegar. Não sei se é... Eu vou mandar pra lá. Ah, Milwaukee. Tô vendo lá aqui. No Trade Node mesmo. Uhum. Tá com? Aquele lugar ali e esse outro lugar ali, Chinook, são os lugares importantes aqui da Califórnia. O resto é resto. Acho que é hora de encerrar. Verdade, bateu hora. E é isso aí então. Até a próxima. Isso aí, galerinha. Até a próxima. Você falou igual